E aplico o filtro.
faço o Lightning Web, faço tudo up e automaticamente quando estou a chamar isto através do meu HTML, eu tenho o meu asset como todo dumper e minifire e comprimido. Apenas com isto. Quem diz, voltando aqui atrás, quem diz ter aqui um cheiro pode ter edge. Depois já vou explicar mais à frente. Este é o conceito do asset. Mais conceitos. O asset tem também uma coleção de assets do mesmo tipo. Eu posso ter uma coleção de assets de CSS com JavaScript. É uma coleção, por exemplo, tem o Pika Bootstrap, tem vários fecheiros de plugins. Pode ter uma coleção com estes plugins todos e fazer um minify deles. O asset e o filter manager, o asset reference. Vou falar de um pouco em detalhe sobre estes três conceitos. Como eu disse, um asset collection é vários fecheiros, vários tipos de, ou seja, JavaScript ou CSS, posso criar uma coleção de vários desses tipos de fecheiros. Da mesma forma, ou seja, crio isto animal gráfico, posso ter este formato, ou posso ter nested asset collection, ou seja, eu posso ter uma coleção dentro de outras coleções e por aí fora. Conforme der mais jeito, conforme eu queira organizar todos os meus assets de forma que seja melhor para o meu projeto. Vamos ver aqui uma asset collection, que é igual ao que estava anteriormente, portanto não vou ficar aqui. Ou seja, eu crio uma asset collection, digo que vou buscar este fecheiro e que também quero um glob asset, ou seja, ele vai buscar todos os fecheiros que têm nesta pasta .js e vai-me juntar nesta asset collection e significa o meu filtro que está definido para isso. Uma nested collection, asset collection, é exatamente igual, só que em vez de ter um file asset, posso ter um new asset collection. Num simples contexto. E tenho, neste caso, tenho duas coleções, uma dentro da outra, com esta. Posso ter N, posso ter as que eu quiser, de forma que seja melhor para o projeto. Filtros e asset filter, asset and filter managers. Servem basicamente para organizarmos os assets. De que forma? Em vez de ter objetos, posso ter um único objeto, mas posso dar uma string. Se eu definir tipo uma string e digo que é o new asset filter, eu quando for aqui neste caso não estou a aplicá-lo, mas se eu quisesse aplicá-lo era só adicionar um novo array e fazer filter manager, get, sass, e eu tinha este filtro loaded para no asset. Se gostou disto, isto serve para quê? Para indicar a aplicação de assets e ele, cada vez que a gente usa o filter manager, ele, e o Asset Manager, ele não só faz o load para os fecheiros uma vez. Ele não faz o load duas vezes. Aqui estamos a criar um Asset Manager, que a forma de funcionamento é exatamente igual. A diferença é que um é um filtro e o outro é um Asset. Asset Reference é para, basicamente, evitar duplicação. Evitando a duplicação como? Criamos temos aqui o nosso Asset Manager. Criámos aqui um custom plugin e atrás tínhamos criado o jQuery, certo? Quando vou passar para aqui, se eu quiser fazer uma referência para não fazer o load outra vez, faço-lhe o asset manager, a variável, e digo qual é que é a string. Ele automaticamente sabe quais é que são os fecheiros que estão aqui dentro e coloco fazer aqui. Desta forma, evito ter repetido sempre o mesmo código para fazer o import sempre dos mesmos fecheiros. Tenho uma referência, ele sabe onde é que está, sabe o que é, ele automaticamente começa a fazer aquilo. O Factory introduz uma coisa que eu acho que é bastante interessante, que eu não sei se aqui alguém usa Symfony, mas que eu já Symfony sabe perfeitamente o que é que eu estou a falar, que é, ok, eu tenho um fecheiro, está em minifier, mas quem é que faz debug com minifier? Alguém consegue fazer debug com minifier? Ok, eu consigo fazer debug, mas é de loucos, podemos assim dizer. O que é que eles permitimos evitar isso? Ou seja, quando estamos em debug mode, ele não faz o minifier, ele não aplica os filtros que a gente quiser e só aplica quando está em production, por aí fora. O Asset Factory também permite criar um asset sem criar todos aqueles objetos da asset. Ele automaticamente ele faz isso por trás. Asset Factory para criar, instanciando o objeto, temos qual é a diretoria, onde é que vão estar. Isto é a root, onde estão os fecheiros que vão ser loaded, para usarmos a posterior. Ele faz isto automaticamente. O true aqui está definido que é como está em debug mode. Se não tem nada, ele não está em debug mode, tem que especificar que está em debug mode.
ou posso especificar depois de outra forma, e isto é mais outra forma para especificar, que é o 7.1. Crio o meu, minha nova factory, criei da asset, digo-lhe aqui, quando eu estou por aqui o meu robô, ele sabe que existe um asset manager por trás, que eu tenho que especificar qual é que é, e ele vai buscar todos os fecheiros que estão configurados naquele asset manager. E ele aqui, conforme eu estou a definir esta pasta, ele vai juntar à frente daquela e vai buscar todos os fecheiros JS para aquela pasta. Crio uma factory vizinha. Aqui estou a especificar exatamente o que ele estava a dizer. Se eu tiver em debug, se eu meter aqui o ponto de interrogação, ele quando está em debug, ele não vai usar aquele filtro. Posso fazer ou o JS, ou o CSS, ou qualquer filtro que eu quero. Ao mostrar não interessa, senão depois não os conheço. E basicamente o factor é isto. Alguns tópicos mais avançados, eu vou falar aqui, mas só para vocês terem noção que eles existem, é que o asset, por exemplo, também tem um sistema de cache próprio. Tem umas classes próprias para caching, file caching. Tem também o cache busting, ou seja, ele permite ter dois tipos de caching, que um é por mudança de conteúdo, ou seja, se o conteúdo for mudando, ele altera o cache consoante o conteúdo mudar, ou por tempo, por expiração. Tem também static assets, que isto é o que é usado em Symfony, basicamente. O que é que isto é? Eu, em vez de estar a fazer o load de um PHP no meu HTML, que normais tempos, e buscar um fecheiro estático, um CSS, posso simplesmente agarrar, em vez de pôr aquele código no meu HTML, faço o dump em linha de comandos e passo para lá só os fecheiros já minified, já comprimidos e já comprimidos por aí fora. Permite-nos usar também o static assets. E permite-nos também fazer deploy com uma CDN, Toda a gente sabe o que é um CDN? Ok, CDN é um Content Delivery Network que nos permite basicamente ter estes fecheiros estáticos sem, com um cookie-less, digamos assim. Ou seja, se nós estamos a enviar um cookie com um request, estamos a levar mais tempo, ou seja, não utilizamos tanto o nosso site, não temos tanta performance. Para alguns casos isto pode não ser necessário, mas por exemplo, para um site da Google, um site do SAP, ou algo assim do género, isto é fundamental. Quando há muitos requests, se nós estamos a enviar um cookie que tem 100 capas, 50 capas, seja o que for, é sempre mais peso cada vez que estamos a ir buscar esse conteúdo estático, que ao fim e cabo é estático. E está completamente integrado, não vou-vos mostrar aqui a integração de cookies com o Symfony, acho que é muito específico, a ideia é mais mostrar-vos o panorama geral do que é o asset, como é que vocês podem usá-lo e para quê que ele serve ao fim e cabo.